Ah, estamos negociando a maga com o Gami Gami. Gami Gami vai voltar e vai jogar no time da TMT. Gami Gami está de volta contra o SD? Sim, vai jogar no time da TMT. E aí, Lino? Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem para o reidoscoins.com.br.